Adriano e Vinícius. Hein, hein? Deixa eu pôr aí pra mim. Adriano e Vinícius, direto do Pá do Pé de Manga, para o canal Sinuquinha do Recanto. Obrigado. Canal Sinuquinha do Recanto. Aqui do Recanto, direto do bar do Pé de Manga, Adriano e Vinícius. Vinícius defendendo, Adriano vai pra jogada. Jogou pra matar e caiu.
Aí o... jogo é jogo. É, o ministro ganhou, é. Ganhou. Obrigado.